dois. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. A graça e a paz de Deus nosso Pai, o amor de Jesus Cristo e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Então, muito bom dia para todos vós que estáis aqui na nossa Igreja Matriz, de Nossa Senhora da Assunção, aqui em Espinhel, Águeda, em Portugal continental. Também uma saudação para aqueles que nos acompanham, nomeadamente na Suíça e na Austrália, e também para todos os outros que estão aqui um pouquinho mais perto, porque estão no nosso país. Vamos todos criar condições para que possamos, neste dia bonito de sol aqui em Portugal e aqui no local onde nos encontramos, vamos fazer o possível, dizia eu, para que esta celebração seja realmente digna do dia do Senhor, que é o domingo. E porque nem sempre as coisas ficam bem feitas da nossa parte, porque há palavras pouco próprias, porque há comportamentos pouco edificantes, que muitas vezes somos useiros e bezeiros em os pôr em prática, é a altura agora também de pedir perdão ao Senhor para que a nossa celebração seja dignamente celebrada. E por isso confessemo-nos pecadores. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, a minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor.
Deus Todo-Poderoso, tenha misericórdia, piedade e compaixão de cada um de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens por Ele amados. Senhor Deus, Rei dos céus, Deus Pai Todo-Poderoso, nós vos louvamos, nós vos bendizemos, nós vos adoramos, nós vos glorificamos, nós vos damos graças pela vossa imensa glória. Senhor Jesus Cristo, Filho Unigénito, Senhor Deus, Cordeiro de Deus, Filho de Deus Pai, vós que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Vós que tirais o pecado do mundo, acolhei a nossa súplica. Vós que estais à direita do Pai, tende piedade de nós. Só vós sois o Santo, só vós o Senhor, só vós o Altíssimo Jesus Cristo, com o Espírito Santo, na glória de Deus Pai. Amém. Oremos. Nós vos pedimos, Senhor, que a vossa graça proceda e acompanhe sempre as nossas ações e nos torne cada vez mais atentos à prática das boas obras. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Leitura do Livro da Sabedoria. Orei e foi-me dada a prudência. Implorei e veio a mim o espírito de sabedoria. Preferia aos sceptros e aos tronos, e em sua comparação concederei a riqueza como nada. Não a equiparei à pedra mais preciosa, pois todo o ouro, à vista dela, não passa de um pouco de areia, e comparada com ela, a prata é considerada como lodo. Amei-a mais do que a saúde e a beleza, e decidi tê-la como luz, porque o seu brilho jamais se extingue. Com ela me vieram todos os bens, e pelas suas mãos, riquezas inumeráveis. Palavra do Senhor. Enchei-nos da vossa misericórdia, será ela nossa alegria. Enchei-nos da vossa misericórdia, será ela nossa alegria. Ensinai-nos a contar os nossos dias, para chegarmos à sabedoria do coração. Voltai, Senhor, até quando? Tende piedade dos vossos servos. Saciai-nos desde amanhã com a vossa bondade, para nos alegrarmos e exultarmos todos os dias. Compensai em alegria os dias de aflição.
seja nós em que sentimos a desgraça. Manifestai a vossa obra aos vossos servos e aos seus filhos a vossa majestade. Desça sobre nós a graça do Senhor. Confirmai em nosso favor a obra das vossas mãos. Enchei-nos da vossa misericórdia. Será ela nossa alegria. Leitura do Livro da Sabedoria. Não é esse? Leitura da Epístola aos Hebreus. A palavra de Deus é viva e eficaz, mais cortante que uma espada de dois gumes. Ela penetra até ao ponto da divisão da alma e do espírito, das articulações e medulas, e é capaz de discernir os pensamentos e intenções do coração. Não há criatura que não possa fugir à sua presença. Tudo está patente e descoberto a seus olhos. É a ela que devemos prestar contas. Palavra do Senhor. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Marcos. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, ia Jesus pôr-se a caminho, quando um homem se aproximou correndo, ajoelhou diante dele e lhe perguntou: Bom mestre, que hei de fazer para alcançar a vida eterna? Jesus respondeu: Porque me chamas bom? Ninguém é bom senão Deus. Tu sabes os mandamentos: não mates, não cometas adultério, não roubes, não levantes falso testemunho, não cometas fraudes, honra pai e mãe. O homem disse a Jesus: Mestre, tudo isso tenho eu cumprido desde a juventude. Jesus olhou para ele com simpatia e respondeu: Falta-te uma coisa. Vai vender o que tens, dá o dinheiro aos pobres e traz um tesouro no céu. Depois vem e segue-me. Ouvindo estas palavras, anubiou-se-lhe o semblante e retirou-se pesaroso, porque era muito rico. Então Jesus, olhando à volta, disse aos discípulos: Como será difícil para os que têm riquezas entrar no reino de Deus? Os discípulos ficaram admirados com estas palavras, mas Jesus afirmou-lhes de novo: Meus filhos, como é difícil entrar no reino de Deus. É mais fácil passar um camelo pelo fundo de uma agulha
de que um rico entrare no reino de Deus. Eles admiraram-se ainda mais e diziam uns aos outros: quem pode então salvar-se? Fitando neles os olhos, Jesus respondeu: aos homens é impossível, mas não a Deus, porque a Deus tudo é possível. Pedro começou a dizer-lhe: vê como nós deixamos tudo para te seguir. Jesus respondeu: em verdade vos digo, todo aquele que tenha deixado casa, irmãos, irmãs, mãe, pai, filhos ou terras, por minha causa e por causa do Evangelho, receberá 100 vezes mais, já neste mundo, em casas, irmãos, irmãs, mães, filhos e terras, juntamente com perseguições, e no mundo futuro, a vida eterna. Palavra da salvação. Agora acendamos um bocadinho. Mais uma vez, uma saudação para vós todos que estáis aqui na nossa igreja, que hoje está um pouquinho mais, como é que eu ia dizer? Não, vazia não, mas que está pelo menos mais decomposta ou descomposta. Bah. E portanto, para vós que arranjastes tempo e disponibilidade interior e que roubastes um pouquinho ao descanso para estar aqui, sejam bem-vindos. Uma palavra também de simpatia para todos aqueles que nos acompanham, nomeadamente na Suíça. Há sempre muita gente que está na Suíça a acompanhar-nos. Nós agora estamos a chegar também assim mais longe e a mais gente, porque estamos a partilhar a nossa missa ao mesmo tempo que ela está a decorrer em direto. Estamos a partilhá-la com todos aqueles que também nos veem através do Facebook dos católicos portugueses, que estão espalhados também pelo mundo. E também, obviamente, aqueles que habitualmente já fazem parte da nossa Assembleia e que estão no Brasil, mesmo sabendo que lá são menos 3 ou 4 horas, o que de facto ainda fica muito mais cedo. Sejam todos bem-vindos. Aliás, é um deles, precisamente o Marcelo, que está no Brasil, que faz uma espécie de um resumo destas leituras que tivemos agora a ocasião de escutar e que diz assim: diante dos desafios e das fragilidades da vida, a sabedoria, como aliás víamos na primeira leitura, não está nas respostas que queremos obter, mas na capacidade de melhorarmos a nossa forma de perguntar. O homem do Evangelho veio correndo, pois queria respostas. Jesus faz com que ele se questione a si próprio. E então o homem vai embora. Sua fé era de respostas prontas, mas não de perguntas, para mudar o entendimento da vida. Como é a nossa fé? Pergunta aqui o Marcelo, que está, como habitualmente, a acompanhar-nos em São Paulo, no Brasil, na América do Sul. E pronto, e depois tem aqui outros também, é o Miguel, que também está na Suíça. Está aqui a Dulce Ferreira, que está em Monte Alegre. Penso que é das primeiras vezes que eu aqui vejo esta senhora, pelo menos tanto quanto me recordo. A Isabel, que está na Austrália, portanto lá já é precisamente de noite. Boa noite para ela. Ela que é, como sabem, a nossa paroquiana por ser de Casal de Álvaro. Casainho, pronto. Esta gente é muito deliciosa. Do Casainho, exatamente. E o Horácio, que está também na Suíça, como já dizia há pouco. O Paulo Reis, que está na Noruega. Bom dia, já estamos a trabalhar. Já estamos a trabalhar porque ele tem lá um restaurante. E, portanto, ele é de Trabaçô. Atravessou e está lá. Pronto, estás a ver que, no fundo, a gente... Isto é que a gente chama uma aldeia global.
A gente até os conhece todos, estão vários em vários lugares, em vários países, mas todos irmanados pela mesma fé. E eu gostava de partilhar convosco apenas esta leitura do Evangelho, para não ser muito demorado, apenas esta leitura do Evangelho, porque eu penso que nos pode ajudar um pouquinho a entender algumas coisas, se calhar com o coração, porque de outra maneira, com a cabeça, há coisas que não se entendem. Naquele tempo, ia Jesus pôr-se a caminho. Reparem que estas coisas aparecem sempre, às vezes a gente, até porque é que se diz aquilo? Não é necessário e tal, mas se o autor, se o escritor, se o geógrafo, se o catequista, é tudo a mesma coisa aqui neste caso. Se põe lá, às vezes, alguma palavrinha que nos parece que está a mais, é por algum motivo. E, portanto, temos que saber o motivo para perceber o que é que ele quer dizer. Ia Jesus pôr-se a caminho. Geralmente é a caminho que as coisas acontecem. É a caminhar que nós chegamos a algum lado. Por mais que a gente decore, e então se a gente decora com a cabeça e não com o coração, nunca mais lá chegamos. Se a gente decora algumas coisas com a cabeça, como dizia o Marcelo, à procura de respostas, estas coisas não é só assim, é a caminhar. É a caminhar que se faz o caminho. É a caminhar que a gente chega a algum lado. Foi a caminhar que os discípulos de Emaús descobriram que ele se dava a conhecer na fração do pão. É a caminhar. Nunca é, ó Senhor, abre-nos a cabeça e mete lá tudo dentro. Não, é a caminhar que se faz o caminho. Quando um homem se aproximou, correndo, estás a ver, se esta minha partilha, se não servir para mais nada, que sirva para chamar a atenção de coisas que de certeza que nós não desculpem a presunção, que nós se calhar não daríamos tanta importância. E por isso, se estão cá, é por algum motivo. E vamos ver então esse motivo. Jesus ia pôr-se a caminho quando um homem se aproximou correndo. Ora, este homem aproximou-se correndo, quer dizer que tinha muita necessidade, é óbvio. Não é apenas uma coisa, está bem, mas se não for hoje, amanhã ou além, quando tiver um bocado de tempo, quando, porque agora vêm os amigos, depois mata-se o porco, depois vamos fazer aqui uma excursão, depois vamos isto e aquilo, isto não é piada. E tal, e não sei o quê, quando tiver tempo, não. Este homem foi a correr porque tinha necessidade de saber o mais urgentemente possível aquilo que ele queria saber. E por isso corre, não fica à espera que Jesus passe. É ele que vai ter com ele a correr. Quando um homem se aproximou correndo, ajoelhou. Eu não estou a falar das pessoas mais idosas, que obviamente não têm obrigação de se ajoelhar, nem podem, nem têm saúde. Mas acho que às vezes, se calhar, há partes na missa que a gente se dobrasse um pouquinho a espinha, os que podem. Este homem ajoelhou. E a gente sabe o que é que significa ajoelhar. Uma coisa é estar de pé, outra coisa é estar sentada, outra coisa é estar ajoelhado. Além de doer mais nos joelhos e nessas coisas todas que a gente sabe, pelo menos, de facto, a gente manifesta assim. Repito, caso possamos, eu não estou a falar para as pessoas que não podem, estou a falar para as pessoas que podem, que pensem neste assunto. Porque é assim, nesta atitude de joelhos, que a gente manifesta a nossa humanidade. É na atitude de joelhos que a gente mostra a nossa humanidade diante da divindade. Quando um homem se aproximou correndo, ajoelhou diante dele e lhe perguntou, cá está as tais perguntas que a gente gosta sempre de fazer, porquê, meu Deus, porquê, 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 porquê? Bom mestre, este homem é um homem diferente. Para já, não se trata só de um professor, de um setor, de uma setora, como os nossos alunos dizem aos professores. Trata-se de alguém que sabe que ele é mestre. Mas é um mestre que não apenas não é só para ensinar, é porque ele coloca bom mestre. É um mestre diferente, que ensina, mas que é bom. Ouçam, quantas vezes a gente, ou nós, acabamos muitas vezes por ser aquilo que somos, mas não somos bons. Este homem sabia
que quem estava diante do qual ele estava ajoelhado, que era mestre, mas que era bom, que era bom. Ensinava, mas além de ensinar, ele praticava o que ensinava. Era bom. Quantas vezes nós ensinamos, e sabemos, a começar por mim, ensinamos umas coisas porque a gente aprendeu, porque a gente sabe, mas estamos longe de as viver. Ajoelhou diante dele e lhe perguntou: bom mestre, que hei de fazer para alcançar a vida eterna? Por acaso eu até nem gosto muito desta tradução. Há uma outra versão em que aparece o que é que hei de fazer para alcançar, para ter como herança a vida eterna. Eu gosto mais desta tradução. Porque a vida eterna não se alcança. Porque a vida eterna não se conquista. A vida eterna é algo que nos é dado como herança. E a gente sabe o que é uma herança. Eu não, quer dizer, os que sabem o que é uma herança sabem que é uma coisa que se recebe e que não é, e que a pessoa não fez nada para isso. É, pronto, a pessoa morreu e, portanto, depois deixou como herança. É, aqui, nesta tradução, alcançar a vida eterna dá a impressão que a gente, com esforço e tal, e com magia, a pessoa chega lá. Não. Então não é preciso fazer esforço? É. Mas a vida eterna não se alcança, é algo que nos é oferecido. Diria, numa linguagem assim que nós estamos habituados a ouvir, a vida eterna é um dom. E porque é dom, é-nos dado. E porque é-nos dado, não temos nada a ver com o assunto, é só Deus é que sabe. O que é que nós devemos fazer? Devemos, de facto, procurar entender o que é essa herança. E só isto já nos dá muito trabalho. Porque, de facto, é algo que é incompreensível, porque, ao fim e ao cabo, é algo que nós não merecemos e que Deus nos dá de borla, como herança. Bom mestre, que hei de fazer, deixa que eu diga assim como estava a dizer, para ter como herança a vida eterna? E Jesus respondeu: olha, tu já sabes, então olha, não mates, não roubes, não cometas adultério, não levantes falsos testemunhos, e por aí fora, honra pai e mãe, não furtarás, e por aí fora. Mestre, tudo isto tenho cumprido desde a juventude. Quer dizer, que este homem já não é o tal jovem rico, este homem, pelos vistos, é outro. É alguém que já, para dizer que já pratica desde a juventude, quer dizer que ele agora já não é jovem. E se não é jovem, portanto é adulto no mínimo. E portanto é alguém que não faz aquilo que a maior parte de nós às vezes fazíamos ou fazemos, ou que muitos fazem, que é, enquanto se anda na catequese, lá vamos e tal, e depois há um compasso de espera e tudo mais, e não sei o quê, e depois quando se casa e quando tem filhos para a catequese, lá voltamos de novo. Este homem não. Este homem fazia tudo desde a sua juventude. Desde o tempo da catequese, e continuou em catequese, e continua em caminho. Tudo isto tenho cumprido desde a juventude. E ouça uma coisa muito bonita. Jesus olhou para ele com simpatia. É muito raro isto, não é? Não é que Jesus não tenha simpatia para com as pessoas, mas habitualmente na Bíblia, tanto quanto nós apanhamos muitas vezes Jesus naqueles conflitos, porque o metem nesses conflitos com os fariseus, com os saduceus, com este e com aquele e tudo mais, e a pegar em chicote quando estavam a transformar a casa do pai, que é uma casa de oração, em casa de negócio e por aí fora e não sei o quê. A dizer agora, no entanto, que Jesus olhou com simpatia é das poucas vezes em que isto aparece. E, portanto, isto significa que é do agrado do Senhor, que é do agrado do nosso Deus, que nós tenhamos precisamente esta atitude de cumprir, de alguma maneira, aquilo que Ele nos aponta como o caminho para a felicidade. E olhou com simpatia, porque, ao fim e ao cabo, sabe que, se é verdade que isto é um dom, se é verdade que isto é uma herança que ele oferece àqueles que são os seus amigos, também não deixa de ser menos verdade que é também algo que nós nos vamos habituando. Porque há coisas que, se nós não as fizermos, por melhor que nos digam que as coisas são, a gente nunca as saboreou. A gente nunca, de facto, se meteu ao caminho porque não experimentámos.
E às vezes, acontece muitas vezes isto, quando a gente começa, de facto, sei lá, até em termos de alimentação, olha, isto é muito bom, mas enquanto a gente não prova, mas quando prova, alto, isto aqui é diferente. Isto aqui, de facto, é diferente. E é isto que Jesus Cristo hoje nos quer apresentar. Porque, ao fim e ao cabo, quando ele diz, ai sim, ai fizeste, ótimo. Estás no bom caminho, olhou com simpatia. E depois o problema vem bem depois das vírgulas. E depois? Olha, falta-te apenas uma coisa. Vai vender o que tens, dá o dinheiro aos pobres e traz um tesouro no céu. Depois vem e segue-me. Ouvindo estas palavras, anubiou-se-lhe o semblante, porque era muito rico. Como é difícil entrar um camelo, é mais fácil entrar um camelo. Aqui esta tradução, porque é um bocadinho diferente, porque é assim, camelos quer dizer camelo, mas camilos, com i, já quer dizer aquela corda, como é que se está a dizer, o adival, uma coisa assim, aquela corda grossa, já é em grego, camilos. E há quem pense que em vez de camelo, animal, que se calhar houve aqui uma gralhazita que seria uma corda de adival, mas isso não interessa. O que importa é que tanto uma coisa como outra aqui, por acaso, vai dar ao mesmo. Porque quer um adival a entrar pela agulha é impensável, quanto mais um camelo. E porquê o camelo? Porque naquela altura era o animal maior que eles conheciam, era o camelo. E por isso é que se fala em camelo. E pronto, e é evidente que quer o adibale, camilos, quer o camelos, camelo, quer dizer, é muito complicado entrar, é muito complicado, é impossível, vamos cá ver, é impossível como é que entra. E não me lembro de estar aqui a tentar encontrar lá o buraquinho lá da dita cuja agulha e por aí não íamos lá. E portanto, e se calhar por aqui também não vamos lá. Agora, é só, isto é uma força de expressão, como é evidente. Isto é uma maneira de falar que Jesus Cristo utiliza para chamar a atenção de que o que conta mesmo é o esforço. O que conta mesmo, e aqui é evidente que, ouçam, a gente chega aqui a esta história, e até porque somos um bocadinho, andamos com o dinheiro nas mãos, mas Jesus Cristo quer mesmo que a gente dê assim o dinheiro todo e depois a gente anda aqui ao Deus dará e tal. Não é isso, não é isso. O que ele nos quer dizer com esta conversa do dinheiro, vai e vende tudo que tens e não sei o quê, é para quê? Todo aquele que pensa que por si só chega lá, engane-se. Nós temos que entender que, de facto, esta proposta que o Senhor nos faz é uma proposta de felicidade, mas como diz a primeira leitura, é a sabedoria que se pede. A sabedoria é, no fundo, saber viver com os valores eternos, e quem tem valores eternos sabe gerir também o seu dinheiro, não de uma maneira a não ficar sem ele, não é isso, mas de uma maneira que o tenha para si e para os outros, que o tenha para si e para ajudar os outros. Que tenhamos esta perspectiva, de facto, global e não só olhar para o nosso umbigo, se quiserem. E por isso é que é muito difícil ter este desabafo. É muito difícil porque nós acabamos muitas vezes, quando estamos aflitos, acabamos muitas vezes por trocar as coisas. Ouçam, eu hoje estou-me a demorar muito e por isso vou já terminar. Eu penso que esta palavra de Deus que o Senhor hoje nos lança é, de facto, um convite a que nós saibamos ter a sabedoria, como dizia a primeira leitura. Orei e foi-me dada a prudência. Implorei e veio a mim o espírito da sabedoria. Preferia aos cetros e aos tronos. E é que está aqui, é a opção. Uma coisa é ter dinheiro porque é necessário, outra coisa é o viver só em função do dinheiro. Eu tenho este e mais este, porque não sei o dia da manhã e mais este, e porque de facto, porque de um momento para o outro pode ser necessário e não sei mais quê. E quando uma pessoa começa com estes critérios, e todos nós, no fundo, quer tenhamos muito ou pouco, sabemos como estas coisas acabam também por nos influenciarem. E é isto
que o Senhor de facto ficou triste neste homem é que deu conta que ele não foi capaz de perceber que, apesar da importância que o dinheiro tem, é todavia menos importante diante da proposta que o Senhor nos faz. Que Ele nos ajude, Ele, o Senhor, a que relativizemos o que é relativo, como por exemplo o dinheiro, mas que absolutizemos este projeto e este plano que o Senhor nos quer dar, que é a Sua Palavra. Creio um só Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra. E vamos apresentar também desta feita ao Senhor as nossas intenções, os nossos pedidos, e a cada intenção, a cada pedido, nós vamos responder: nós vos rogamos, ouvi-nos, Senhor. Nós vos rogamos, ouvi-nos, Senhor. Pelos ministros da Santa Igreja e pelos fiéis, para que sejam testemunhas da ternura de Deus, que criou o homem à sua imagem, oremos, irmãos. Nós vos rogamos, ouvi-nos, Senhor. Pelos jovens que se preparam para o matrimónio, para que encontrem nas palavras de Jesus o apelo à fidelidade no amor, oremos, irmãos. Nós vos rogamos, ouvi-nos, Senhor. Pelos lares que preservam na unidade, para que seja um sinal de amor de Deus, que os santifica e lhes revela o seu mistério, oremos, irmãos. Nós vos rogamos, ouvi-nos, Senhor. Pelos lares já separados ou desfeitos, e pelas pessoas que voltaram a casar, para que encontrem quem os ajude e compreenda, oremos, irmãos. Nós vos rogamos, ouvi-nos, Senhor. Pelos estudantes que iniciaram um novo ano, para que o estudo, a cultura e a ciência lhes abram o coração à voz de Deus, oremos, irmãos. Nós vos rogamos, ouvi-nos, Senhor. Pelas crianças que sofrem a separação dos pais e por todas as que não têm uma família, para que ponham a sua esperança em Jesus Cristo, oremos, irmãos. Nós vos rogamos, ouvi-nos, Senhor. E por todos nós que estamos aqui, também por todos aqueles que nos acompanham através desta transmissão e que estão na Califórnia, que estão na Austrália, que estão na Suíça, que estão também na Noruega, isto para lembrar aqueles que lembrei há pouco e que alguns até inclusive é que não lembrei, mas que lembro agora, para que saibamos fazer as escolhas certas e que, ao escolher o bem maior, que não nos enredemos naquilo que também é importante, mas que não é maior, oremos ao Senhor. Escutai, Deus de bondade, os pedidos que nós hoje aqui vos apresentamos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo.
Podemos sentar. Ora, irmãos e irmãs, para que esta nossa Eucaristia seja aceita por Deus Pai Todo-Poderoso. Aceitai, Senhor, as orações e as ofertas dos vossos fiéis e fazei que esta celebração sagrada nos encaminhe para a glória do céu. Por nosso Senhor Jesus Cristo, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever e nossa salvação dar-vos graças sempre e em toda a parte. Com admirável providência, ordenais a evolução dos tempos e com o poder do Espírito Santo, conduzis a vossa Igreja para que sempre fiel ao vosso amor, nunca deixe de invocar-vos nas suas tribulações, nem de vos dar graças nas suas alegrias, por Cristo nosso Senhor. Por Ele, com os coros dos anjos, proclamamos a vossa glória e dizemos cantando numa só voz. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Reunidos na vossa presença, em comunhão com toda a Igreja, ao celebrarmos o primeiro dia da semana em que Jesus ressuscitou dos mortos, humildemente vos suplicamos, santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, deu aos amigos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós.
De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice com vinho e, dando graças, deu aos amigos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice, meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. E disse ainda: Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a nossa morte. Proclamamos a nossa ressurreição. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e da ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação. E vos damos graças porque nos admitiste à vossa presença para vos servir nesta Eucaristia. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, desta Igreja que está aqui, de toda a Igreja espalhada pelo mundo inteiro, por todos aqueles que também estão aqui e também noutras localidades e noutros países do mundo, em comunhão connosco, e também com o Papa Francisco, o nosso Bispo António e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também daqueles que são das nossas obrigações e que o Senhor já chamou. Particularmente lembraria nesta celebração a Maria Lisete Dias da Fonseca e marido, e também no aniversário a Helena Henriques Martins. A todos estes, a todos os nossos, acolhei-os a todos na luz da vossa amizade. Lembrai-vos também de todos aqueles que precisam mais da ajuda do Senhor, porque estão sozinhos, porque estão doentes, porque estão presos, porque são exilados, porque são refugiados, etc. Tende misericórdia de todos eles, Senhor, e de cada um de nós, e dá-nos a todos a graça de participar na vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos com todos eles os vossos louvores, por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém. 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 Pai nosso, que estás nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra, assim na terra, como no céu. Nos dai hoje, perdoai-nos nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos, Senhor, de todo o mal, dai ao mundo a paz em nossos dias,
de modo que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto aguardamos em esperança a última vinda de Cristo Salvador. Senhor Jesus, que dissestes: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, dai-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade, vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco. E felizes somos nós os convidados para a ceia do Senhor. Em Jesus Cristo, eis o Cordeiro de Deus, eis aquele que tira o pecado do mundo. Cristo. Corpo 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 Cristo. Oh.
Graças e louvores te deem a todo momento. Meu Deus, eu creio, adoro, espero e amo-vos. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Por todos aqueles que lembramos na nossa celebração, por todos aqueles que são nossos e que continuam nossos, junto de Deus a pedir por nós, dai-lhes, Senhor, o eterno descanso. Descansem em paz. Oremos. Deus de infinita bondade, que nos alimentais com o corpo e sangue do vosso Filho, tornai-nos também participantes da sua natureza divina. Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Ora, sentai-vos um bocadito. Sabedoria não é ter resposta diante da dificuldade, pois Jesus hoje nos mostra como amar de verdade. O homem veio correndo, queria tudo certinho, mas Jesus logo foi querendo mudar o rumo do caminho. Às vezes a dor e a doença nos fazem ter a tentação de esquecer que em nossa crença Deus já nos deu o seu coração. Sabedoria é ter compreensão se o telhado ainda não foi reparado. Olha, saltou-me e agora já não encontro aqui a poesia que estava a ficar bonita. Pronto, não sei, às vezes tem estas coisas, as máquinas. Olha, não sei o que é que vos diga. Sei o que é que vos vou dizer. É que eu queria realmente falar no telhado, é interessante, porque já ontem falei, deve ser por causa disso, que este nosso amigo, Marcelo, estava a dizer qualquer coisa sobre este respeito. O homem veio correndo, queria tudo certinho, mas Jesus logo foi querendo mudar o rumo do caminho. Às vezes a dor e a doença nos fazem ter a tentação de esquecer que em nossa crença Deus já nos deu o seu coração. Sabedoria é ter compreensão, se o telhado não for ainda reparado, sábio mesmo é cada irmão que se alegra em ter o furtado. Ora bem, agora sim é que está completa a poesia do nosso amigo Marcelo e aproveito de facto para falar de algumas coisas, particularmente realmente do telhado, que fazia parte precisamente de falar hoje. E começo por aí. De facto, as obras já começaram, como vós sabeis, porque se é verdade que a gente falava no telhado porque é a parte, digamos, mais importante, nem por isso deixa de haver outras partes que já foram arranjadas e que, graças ao vosso contributo, estou a falar concretamente das salas da catequese que estavam a verter água e também salas anexas à casa paroquial que estavam, de facto, numa miséria e que realmente se deu um jeito para que se pudesse, de facto, lá dar catequese. Isto, por um lado, ali na antiga casa paroquial. Também aqui esta parte da igreja, do altar-mor, quer do lado direito, quer do lado esquerdo, estava de facto a ameaçar, os azulejos estavam todos de facto rachados, a ameaçar cair, e como ainda não tínhamos a certeza de facto de que tínhamos alguns suplentes, vivemos alguns momentos de maior preocupação, porque sabem que azulejos estes já não há. E, portanto, ou há aqueles que sobraram e que estão guardados para uma emergência, ou então, de facto, seria um problema. Conseguiu-se arranjar isso tudo e também dar um jeito, de facto, às paredes e por aí fora. Agora, realmente, íamos para,
para o telhado, só que com o telhado temos agora um problema. É que o Caniçais, porque foi a ele que nós demos a empreitada, aleijou-se e, portanto, consequentemente, num tempo, de facto, de maior do inverno, da chuva, com mais frequência, ainda por cima o homem, ainda por cima para o telhado e aleijado, como devem imaginar, acho que de facto ninguém estava agora a exigir, até porque são coisas que a gente não pode exigir nada, porque realmente são coisas que podem acontecer. Inclusivamente ele dizia-me, ele e o filho, quando foram lá à casa, que realmente que eles não estavam a aceitar grandes empreitadas, mas só umas bricolagens, foi mesmo até a palavra que eles usaram, precisamente porque realmente, com tendinites ou não sei mais quantos, portanto, não puderam ir. E, portanto, o que é que eu quero dizer com isto tudo? Eu quero agradecer, porque, graças a Deus, em praticamente todos os lugares, as pessoas colaboraram muito além daquilo que a gente esperava. E, portanto, isto também é bom. Isto é um bom sinal. Significa que esta coisa não é só um quintal de alguns. É uma coisa que diz respeito a todos. E para mim, pároco, é sempre gratificante sentir e saber que a paróquia, não só o lugar de Espinhel, mas também Casainho, Oronho, Casal de Álvaro, Piedade, Paradela e, obviamente, Espinhel, estão a entender esta obra como uma obra que também é sua e para si. E, portanto, muito obrigado para aqueles que colaboraram. Logo que a primavera nos dê, e oxalá que realmente que o Caniçais se recupere, mas logo que tenhamos sinais de primavera, no duplo sentido do termo, seja por causa do tempo, seja por causa no sentido de esta abertura, logo que seja possível, nós avançamos, como é evidente, e por isso é de bom tom, da minha parte. Eu tive primeiramente uma conversa com a fabriqueira a este respeito, na semana passada, nesta semana, sim, passou, e por isso é de justiça que diga o nosso muito obrigado, embora estas coisas não sejam para agradecer, mas são para reconhecer todo o esforço, toda a dádiva, todo o donativo, tudo aquilo que alguns já prometeram dar, que uns já deram, que outros ainda vão dar. E por isso, para aqueles que deram, muito obrigado. Para aqueles que, de facto, ainda não deram, estamos a contar com a vossa generosidade. E para dizer que estas coisas só não avançaram, não foi porque nós quiséssemos, mas por causa do fruto das circunstâncias que eu aqui referi. Primeiro ponto. Em segundo lugar, dizer-vos que na terça-feira nós, os padres e diáconos aqui do Arcipestado de Águeda, vamos encontrar-nos em reunião com o arcipreste, que é o padre Pimenta, que é o pároco agora da Trofa, Segadães e Lamas e Fermentelos, Recardães, exatamente, de Fermentelos é o padre Vítor, que também é o pároco de Barru, que é do nosso arcipestado também. E é do nosso arcipestado e do arcipestado Oliveira do Bairro, porque apesar de Fermentelos pertencer à Águeda em termos de concelho, pertence ao arcipestado de Oliveira do Bairro em termos de igreja. Isto às vezes, e por isso um pároco que tem uma paróquia de um lado e uma paróquia do outro, deve andar assim um bocadinho a saltar à macaca, porque uma vez ali, outra vez acolá, e é sempre complicado. Portanto, isto para dizer que na terça-feira irei ter com os meus colegas esta reunião do arcipestado de Águeda. Dizer também que na quarta-feira celebra em Trabaçô, que na quinta-feira estou aqui em Espinhel das 5 às 7 para atender. Dizer também que agora já sabem que à quinta-feira temos missa, mas é só na primeira quinta-feira, só na primeira quinta-feira do mês é que temos missa. Na sexta-feira tenho missa em Ós da Ribeira e no sábado vamos recomeçar com a missa em Trabaçô às 5, depois às, que é de catequese e não só, às 6:15 vamos ter aqui também a missa para as crianças da catequese e para os pais e também para quem quiser vir, porque agora já estamos noutra fase do desconfinamento. E às 6:15, estava eu a dizer, e no sábado também, em Paradela, como é hábito, às 19:30. No dia 17, que é domingo,
2 a 8. Vamos ter aqui a banda alvarense, que faz anos, não sei quantos. Quanto? 116. Já não chego lá. Portanto, e então, como eles vão cantar, vão tocar, também vão ler as leituras, e portanto, para comemorar, portanto, esse centésimo, décimo sexto aniversário, vão estar aqui, e depois vão também fazer uma romagem ao cemitério para lembrar ao Senhor aqueles que foram músicos ou associados dessa mesma banda e que já partiram para o Pai, para o grande maestro, que é Deus. E então dizia eu, isto é às 9, aqui, com eles, 2 a 8 dias, teremos a companhia então dos músicos. Depois terei às 10:15 catequese e missa, melhor, em Oz da Ribeira. E às 11:30 passará, hoje vai ser a primeira vez que depois da pandemia vamos ter missa na igreja de Trabaçou. Habitualmente, como sabem, nós tínhamos missa ao ar livre. Desta vez vai ser mesmo na igreja e vai ser a partir de agora, a não ser que as coisas de facto deem uma grande volta, mas vai ser já também dentro da igreja. E portanto no domingo também às 11:30. E depois da parte da tarde desse dia 17, deste domingo a 8, vai acontecer uma Assembleia Diocesana a propósito do Sínodo, de que agora vamos ouvir muito falar, mas isso direi na altura própria, quando tiver mais elementos. E pronto. Eu sei que vocês queriam mais, tenham paciência. Vá. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Um bom domingo para todos e uma boa semana. Ida em paz, que o Senhor vos acompanhe.